Olá pessoal, estamos aqui com essa Renault Duster. Problema aí de barulho na roda dianteira. Você vai andando com o carro, por exemplo, em ruas de paralelepípedos e até mesmo algum buraco que você passa e você sente na roda. Esse aqui estava com barulho desse lado, ó. Ele faz um pop, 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 pop quando passa em um local irregular da estrada, tá? Então, o que acontece com isso? Muitas vezes, né, alguns mecânicos aí não identificam facilmente o problema. Esse aqui, inclusive, me acusaram isso aqui, ó. Mas não é esse realmente o barulho. Esse aqui é o da pastilha, né, que fica barulhando, que, enfim, é uma outra função que tem aqui, mas o problema, esse aqui é uma chacoalhada, ó. Vai fazer essa chacoalhada. E esse barulho que eu estou te falando para vocês é o pó, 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 aquela batida mais de pancada mesmo. E aqui, pessoal, isso aqui é onde vai os batentes do amortecedor dianteiro. Então, para identificar é muito fácil. Aqui na mão não dá para saber, assim, com o carro no lugar. O que vocês vão fazer? Precisar colocar o macaco, suspender o carro, que essa peça vai ficar livre, mais ou menos livre, entendeu? Sem o peso do carro. E o que vai acontecer? Você vem aqui na mão mesmo e vai puxar. Então, quando eu pegava nela aqui, já foi trocado, já foi substituído, então não vai fazer mais. Mas quando ela tá ruim, na mão aqui você pega, ela vai fazer pó, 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 o mesmo barulhozinho que você sente lá. Então, qualquer lugar que você estiver passando com o carro e for irregular, ele vai fazer o mesmo barulhozinho que faz aqui na mão. Aqui é só para identificar mesmo o problema, tá, pessoal? Porque ali do outro lado também tem. Você andando com o carro, você consegue identificar qual lado que está, né? Mas se querer levantar os dois lados, às vezes os dois podem estar danificados, um pouco menos, enfim, e logo apresentaria ali o problema, você já mata a charada de uma vez só, tá? Então isso é só para identificar o problema, lembrando que só com o mecânico mesmo para resolver, porque aquilo ali tem as chaves apropriadas, tem umas garras, né, que ele pressiona a mola para poder você desrosquear tudo isso aqui, o amortecedor sai por completo por baixo e você só compra o kit de batente do amortecedor. Não precisa trocar o amortecedor se o amortecedor estiver ruim, sim, mas geralmente estraga só mesmo os batentes. Você substitui os batentes aí e tá resolvido o problema. Esse aqui a gente ainda vai ter que trocar essa parte aqui, que são os parafusos que dá esse barulhozinho aí, tá vendo? Que é coisa que acontece mesmo da dança. Isso aqui, pessoal, por que eu matei essa charada? Porque com o Gol já aconteceu do mesmo jeito, ou seja, esses carros de passeio tudo tem esse sistema aqui, então qualquer carro aí você que apresentar esse barulho, você pode ir direto aí que você vai conseguir resolver o seu problema. Forte abraço, obrigado pela atenção.